The video. Thank you.
sapere io non avevo che forma e nome, ma se tu muovi questa mia a guare a parlare in aria tua il mio nome. Thank you.
recebeu o que foi diante de mim? Você. Pai, não contou o caído. E ele é algo. Mas ele falou a glória. Amen.
Oh, yeah.
Israel, I want to take body. That also be a two hour to none. Amaros, if I don't do it here. Your fool. Here is a top. The hours of the lamp is a top. But you want to go.
Thank you.
Thank you.